We pretend that airplanes in the night sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Could we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the party and it's smashing and crashing. Se aproxima pela meia, tabelou com o Diego, grande lance, Armeiro na área, chance do empate, salva Gil. Encarou Gil, girou à frente dele, tocou a bola de calcanhar, recebeu, partiu na frente, Gil preciso por baixo para fazer o corte. Agora sim, Neymar tentou o giro, bem atento, Gil para fazer o corte. Agora, como joga a bola esse Gil, hein? Ele é polivalente, ele aparece no meio, ele tá lá aberto pelo lado direito, impedindo a ultrapassagem. Você vê que o Fábio Santos não conseguiu jogar. É um jogador polivalente, muito bom jogador. O time depois da derrota para o Rio Claro no final de semana. Rodriguinho fez o domínio, a parede para o Gil, arrumou para a perna esquerda. Lançamento é bom na área, olha o toque, entrou Nunes. Gol! Que bela jogada, né? Primeiro tapa na bola que deu do Gil. E quando consegue jogar a bola para escanteio. Foi bem o Rômulo, olha a chance do gol! Na trave! Gol! Do Santo André! SportTV.com.br e confira os detalhes da promoção. Olha o Gil brigando, é valente. Ficou com ela, tocou para o Rodriguinho. Na entrada da grande área, Gil de novo para o gol. Gol do Santo André. É de Gil, camisa 7. Insistiu Gil pela direita, tocou, recebeu na entrada da grande área. Ele fuzilou de novo. Na sequência, o Durval. A Ponte vai pegar, sobra aqui no meio, Mancuso. Olha o Gil, pode bater, vem o tiro direto. Contra-ataque do Figueira, Fernandes, veio por dentro, veio pro lado errado, quem corta é o Gil. Gil no Xuxa, esse é o Sandro Hiroshi. O Gil também é um motorzinho, tá no ataque, tá no meio, tá na defesa, corre pra danado, ajudou ali os seus companheiros, joga a bola e a posse de bola é do time dele. Acaba perdendo a bola, Douglas corta, vem o contra-ataque do Santo André. Gil já olhou lá pro outro lado, tinha o Anderson Gomes livre, a bola é esticada pra ele. Vou na velocidade, o Carlinhos, bom cruzamento, Souza tirou, o Armeiro completou. Gil briga pelo rebote, Branquinho, ajeitou para o Gil, boa tabela, olha como chega o Gil pela direita, vem cruzamento, bateu atrás, Branquinho, limpou o lance, bateu cruzado, que golaço! Um toque de letra para fechar a grande jogada de ataque do Santo André. Gil na linha de fundo, lindo gol no Palestra Itália. Jogou lá na direita, Eduardo Arroz se enrolou inteiro com a bola. Aí o Gil vai arriscar o tiro direto. E foguete do Gil, hein? Uma paulada na bola, veja de novo, ó, por trás do gol. Olha onde passou essa bola, hein? Bela jogada do Rômulo, chega no fundo, traz agora por dentro, rolou pro Gil! Que chute perigoso! Quem tá lá do outro lado do Pacaembu, achou que foi gol. Bateu bem o Gil, ela passou perto de um... Watching me, I go all out. The club ain't even handle me right.
gotta make me poke. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the group, you're taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do a big all over the globe. Yeah, I said it, don't tell it. Confetti, who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. Though I know how to make them stop and stare at us all now. O Santos tenta responder com o Arouca, grande drible, grande lance, entrou na área, chega Gil na cobertura e faz o corte. Vem na marcação o Gil, toca na bola o camisa 7, o Raí tenta se recuperar, o Rodrigão volta para dar uma força, usa bem o corpo, toda a experiência do Rodrigão faz bom passe ali para o Gil. Mete a bola no Branquinho. Domina a bola, põe à frente. Altair apenas cerca. Lucas vai para cima dele. Na grande área, boa jogada. Gil chegou na cobertura e a bola desviada vai para escanteio. Cortou bem o Fabrício. Lançou na ponta. Gil na lateral da grande área. Preparou o cruzamento. Levantou para a área. Borebi. Gol do Santo André. Cruzamento preciso do Gil. Colocou livre na cabeça do Borebi. Saiu errado ali o Prudente, o Gil recuperou, traz aqui pelo lado direito, Anderson em cima dele, Gil foi para cima, foi para o chão, é pênalti! Rodrigo Bragueto marca pênalti em cima do Gil. Aqui na primeira fase os oito passam à próxima fase. Bruno César, tentativa de lançamento, recuperação da ponte, quem sai é o Márcio Diogo. Esse é Gil, Gil tá jogando muito. Pede para acelerar um pouco, ele passou mal a bola ali para o Renato Dias. Gil, bola para a área, atenção, gol! Aí o Tadeu tentou fazer o toque pelo meio, apareceu ali o Alei, cortou, este é o Gil, tentou lançar para dentro do campo de ataque, o Bandeirinha deu posição legal. Está sendo mais um zagueiro do que um lateral. Carlinhos ajeitou, Gil de longa distância, Marcos Caio espalmou. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel.
Whether or not you get it all together, then it's finders, keepers, and losers, weavers. See, I'm not trying to lead you on. No, I'm only trying to keep it real. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Hey, and I know karma's gonna get me back for being so cold. Hey, like the big bad wolf, I'm born to be bad at bad to the bone. Hey, if you fall for me, I'm only gonna tear you apart. Hey, don't you from the start. Hey, I'm only gonna break, break your, break, break your heart. Lado pro outro, Cicinho. Cicinho faz a finta, toca a bola no meio pro Gil. Gil rolou. A tentativa do Altair, faz a finta, sim, rolou. Voltou pro Gil. Gil faz a individual, entra na área. Foi bem demais o Gil, hein? Sai da área, em cima dele pra marcação. O Maurício ainda Gil, insistiu de pé esquerdo, vem bola pra área. O toque do Richelli, o rebote, uma bomba, a bola vai pra fora. Faz o cruzamento, bola rasteirinha. Márcio Diogo ajeita pro Gil, bater pro gol, Jailson. Um tapinha de mão direita do goleiro do Americano, escanteio pra Ponte no chute cruzado ali do Gil, ó. Mas a bola ainda fica com o Ricardinho, insiste lá pra dentro da área. Olha o Gil, de cabeça! Pra fora! O Gil cabeceou tirando do goleiro, né? Jogando no contrapé do Vladimir, ele tenta buscar o ângulo aqui do outro lado. 7:30 da noite. E a partindo, o Robert foi desarmado. Roubada de bola do Gil. Bem marcado pelo Ferron, o Josimar completa a jogada, ela sobra ali com o Gil. Renatinho, já olhou, já viu o Eduardo Arroz se mandando para o ataque. Veja onde está o Gil. Devolveu para o Arroz, Rômulo vai lá no comando. Volta no Mancuso, agora sim a bola chega até o Arroz. De primeiro, passa no fundo do campo lá para o Gil. Cruzamento, bola para o Rômulo. Edilson na cobrança, a bola vem rasante, tirou o Alê. Vicente rebateu, a bola para ali no Gil. Lindo lançamento do Gil, hein? Bela enfiada de bola para o Branquinho. When you touch the way, I'll make you hot.